gente, me encontro aqui na Casa Bernardes, na 11ª edição do Bem Casado. Eu não vou casar com o Fábio, mas dá vontade de casar. Eu que nunca casei com 60 anos, apesar de ter filho, mas o que eu estou vendo aqui é um formato totalmente adequado à realidade, independente de crise, choque por crise, porque quem vai casar também não quer saber de crise, né? Supera tudo, sua irmã mesmo estava me contando ali, que o sonho não pode acabar e não tem limites para o casamento. Mas tem adequação. E eu estou vendo a casa aqui totalmente adequada, como se fosse realmente um salão de festa, onde que a pessoa entra aqui, ela se sente literalmente dentro, contextualizada dentro do seu dia a dia. É por aí a ideia dessa edição? Com toda certeza. É a 11ª edição, como você ilustrou muito bem, onde a gente consegue mostrar para as noivas convidadas para o evento um formato real, onde cada fornecedor consegue mostrar tanto o produto quanto o serviço, formando essa grande união de casamentos que hoje vocês estão vendo aqui com todo esse formato. Agora nós temos aqui, desde a celebração, a parte de boate, a parte de gastronomia, tendências, tudo sendo mostrado aqui hoje. O que, chama atenção, a gente circulando aqui na sua companhia, é que todo mundo é conhecido, porque são grandes fornecedores, pessoas de notório saber dentro de suas áreas específicas, né? E são várias, né? Quais são elas? Mas também é um diferencial a qualificação do serviço dos parceiros aqui hoje, né? Com certeza. Eu tenho a responsabilidade de convidar um fornecedor de cada segmento, sabendo da qualidade dos fornecedores mineiros. É uma difícil tarefa realmente ter que escolher um. Então eu monto um comitê para que a gente forme democraticamente uma escolha de um convidado, sempre trazendo novas empresas, esse é um formato bem legal. E a Casa Bernardes, em 2011 eu fiz um evento aqui. E hoje, no momento econômico, com todos esses rumores da economia que a gente está passando, as grandes festas para 800, 1000 pessoas, a gente acredita que vai acontecer bem menos, exatamente. Então aqui nós estamos com uma festa para 400 pessoas, desde a celebração, como se fosse uma cerimônia acontecendo aqui. É onde nós estamos exatamente aqui, ó. Vai lá, Felipe, mostra aqui daqui a pouco, inclusive, com alguns desfiles, não é isso? De noivas e fornecedores, noivos também? Com certeza. Nós teremos aqui a Poison Cimbellini com o lançamento com o Lucas Andrade. A Poison, mostra ela lá, dá adeusinho, adeusinho. Que linda! As dias aí! Com o Lucas Anderi, um grande estilista, assinando uma nova coleção para a Cimbellini. A Dani Benício também lançando a White Collection, uma proposta bem bacana. O Miguel Alcade com suas joias, suas peças belíssimas. Além disso, nós teremos Moda Festa, que é a Coste, Tribeca como moda masculina. E as daminhas, completando o desfile assinado pelo Rodrigo Cesário, produtor do desfile. Temos uma boate acontecendo, temos um buffet de primeira qualidade, que é o Henrique, né? Sim, sim, sim. A boate está sendo assinada pela Best. Nós vamos ter uma apresentação do Grupo Magnificar como uma celebração de um casamento como um todo. Então é uma mostra real, ou seja, da parte de gastronomia, de moda, de decoração, de entretenimento, convites, foto, filmagem, tudo que a noiva procura de melhor, ela encontra dentro do essa montagem para demorar quantos dias? Foram 2 dias de montagem, 3 dias. E para ficar? A gente acredita que são 4 horas e meia, ou seja, é um tempo muito curto para a gente conseguir mostrar, mas graças a Deus todo o público presente. É um dia só. É um dia só de evento. Vale ressaltar que aqui são só convidados, não tem ingresso, é um diferencial. Exatamente. Enfim, é um sonho que você acordou, amanhã tá tudo desmontado aí. Nossa, infelizmente, mas dá um gostinho. O programa tá aqui mostrando depois. Exatamente. E você vai guardar a fita aí e lembrar, ó. Tiozinho Paulinho teve aqui, tá aqui, você vai mostrar pra ele. Parabéns pra você, Paulo, sua equipe. Você tá sozinho nessa trajetória? Você tá com quem? Na Cristina Parceiro. Fontes, que é minha sócia no projeto da Vem Casar Comigo Comunicação. Nós dois que estamos assumindo todo o projeto aí, somando com tantos parceiros na sua proposta como cada um. Mas e sua irmã aí, vendendo sonho aí? Sim, também. Com Honey Moon. O nome dela? Com a Honey Moon vendendo a lua de mel, exatamente, para os clientes bem VIPs, bem, bem legal. Muito obrigado. Prazer, querido. Presença. Obrigadão. Obrigado. Casa Bernardes, ela está no coração, né, do Cidade Jardim aqui em Belo Horizonte. Já é uma casa tradicional, tem anos que a gente faz casamentos, 15 anos, eventos corporativos durante a semana. E agora, com a nova estrutura, uma reforma que a gente fez para atender bandas, com acústico, uma melhoria excelente na casa, a gente está comportando 400 convidados, dá para fazer a cerimônia no local, tem uma área aqui fora externa com toldo, cristal, então dá para fazer a cerimônia ao pôr do sol.
salão, que fica lindo, quebra aquela questão do salão todo fechado, porque tem um ambiente aconchegante aqui fora. Fica maravilhoso. É uma honra muito grande receber esse evento consagrado, né, que é o Bem Casado, já é a 11ª edição do evento, que tradicionalmente sempre reuniu fornecedores fantásticos, né? E hoje a gente trouxe muitas novidades aqui. A gente está lançando hoje aqui na Casa Bernard a nossa ilha de gastronomia funcional, né? Que veio de uma demanda que a gente percebe dos nossos clientes que vem procurando por alimentação mais saudável nos eventos. Tem também a ilha de grelhados do mar, que também está linkada a esse propósito, a essa tendência, né, que a gente percebeu. Enfim, acredito que pelo retorno que a gente já está tendo aqui no evento, vai ser um serviço de muito sucesso, que vai realmente ditar tendência, né, devido ao pioneirismo da nossa iniciativa. A parte de ambientação toda de jantar foi feita inspirada no conforto do convidado, né? Hoje as festas estão mais reduzidas, as pessoas estão fazendo festas menores e com isso priorizando, né, o convidado mais especial, oferecendo mais conforto na parte de gastronomia, na parte de lugares assentados, né? E a gente conseguiu hoje aliar o que a gente gosta, o conforto à beleza. A gente se inspirou no Jardim de Versalhes. A gente queria que a noiva tivesse uma sensação de estar entrando num pátio do palácio. Então a gente foi numa linha mais clássica, mas a gente deu umas pitadinhas mais modernas, mais arrojadas, porque é mais o nosso estilo. E é isso, eu acho que ficou muito bacana. Mas a gente aqui nesse nosso espaço, a gente tinha que ter preocupação de alojar tanto o desfile quanto a cerimônia, né, fictícia, assim. Então a gente fez uma passarela para as noivas e eu acho que ficou bem aconchegante mesmo. Bem Casado passa também pela Cláudia Matarazzo, fazendo e acontecendo aqui, mesmo porque aqui é a sua praia, aqui que você se inspira, que você também passa um pouquinho do seu background, do seu conhecimento. E está vendo aqui uma bela casa, né? Acho que o Flávio está na medida certa, na hora certa, apresentando aqui para os mineiros, né? E nós aqui indiretamente, um belo espetáculo para o dia D, né? Eu vou te falar, Paulo, que eu estou há mais de um ano fazendo todas as feiras de casamento em função do livro que eu fiz, o Casar Sem Frescura, que é uma reportagem sobre os casamentos no Brasil, em todo o Brasil. Eu tô pasma com essa, porque a ambientação desse Bem Casados tá uma das mais bonitas que eu vi. Olha que eu fiz 12 feiras de casamento nos últimos 10 meses. Bem, então tá exatamente dentro da regra, não, eu diria da sugestão que você fala no seu livro. Exatamente. Não, exatamente o tamanho dessa coisa certo, menor, momento agora. É uma casa mesmo, quer dizer, você pode fazer uma coisa dentro das suas possibilidades, você não precisa necessariamente ter um lugar imenso, né? Ou convidar gente que você não conhece. Você tem aqui 200 pessoas, 300, tá bom, né? Não precisa 1.000 pessoas, 800 pessoas. O que que é a receita básica que você passa no seu último livro? Gente, o que é o conselho? Conselho, gente, pisa no freio, lembra do menos é mais. Eu gosto muito de uma frase da Chanel, que ela falava assim: luxo é tudo que você sente, mas você não consegue enxergar. Uhum. É por aí. É por aí. Feliz, no mais? Né? Vou lá cumprimentar o Fábio, ali. Fábio, agora, Fábio, nós vamos posar de noivo aqui. Parabéns para vocês aí, parabéns pelo anfitriã. Muito obrigado. E aí deixo vocês aí com um beijinho do Paulinho. Muito obrigado. Obrigado. Eu fui convidado pelo Bem Casados, pela Daniele Benício, e a Daniele me representa aqui em Belo Horizonte. E nós trouxemos uma coleção bem clássica, né? Remetendo aos vestidos de realeza, as peças mais importantes, né? Então ela tem um pouquinho de mistura de uma noiva que gosta de uma peça mais clássica, mais exuberante, e também aquela noiva mais tranquila, que não quer tanto brilho. Então a gente tem um pouco de tudo nessa coleção.
O meu bem casado, ele é feito com uma massa assim, desenvolvida com muita atenção, né? Uma massa de pão de ló. E o meu recheio também é um recheio único, que ele é um doce de leite muito especial, também desenvolvido por nós, que é feito de leite condensado puro. E no mais é muito amor e muito carinho e gosto pelo que eu faço, que é o que eu amo. A gente fica feliz também de estar aqui, junto com tanta gente tão bonita e tanta gente bem-sucedida, né? Esse ano a gente está com uma parceria super bacana com a South African Airways. Os voos são base para a África do Sul, mas possibilita muito a questão do safari, que é super procurado. Tem a questão de cidade, que Cape Town é uma cidade linda. Ou a gente pode combinar com praia, que a gente pode combinar com Maurícios. Ou uma grande novidade agora é Moçambique, que está super em alta. São praias lindas, destino super exclusivo. E que é novidade que a gente está trazendo agora, dançando agora no Bem Casados 2016. A gente, na Ana Palazzo, a gente trata a noiva como uma noiva realmente, uma pessoa única. A gente tem um carinho muito grande com as nossas noivas e procura dar uma consultoria, uma coisa bem personalizada mesmo. Então ela vai chegar lá, ela vai vestir vários vestidos, a gente vai ver aquilo que fica mais apropriado para o biotipo dela e nós vamos conseguir conciliar o sonho dela com aquilo que deixa ela mais maravilhosa. Nós temos de 5 a 7 modelos para Cimbeline. A coleção foi inspirada mais nas mulheres brasileiras, na demanda do que a brasileira quer. Então fiz uma junção entre o estilo francês e o brasileiro. Tem muita transparência, a gente tem volume, tem leveza, tem a renda, que eu amo, por isso que eu fui escolhido para fazer essa coleção. A Coach, ela está há 20 anos no mercado e a gente tem um diferencial, que a roupa ela é muito bem feita, no sentido assim, a gente faz a roupa com uma modelagem perfeita, a gente tem o diferencial da gente fazer sob medida. A gente tem uma loja na rua, no São Pedro, na rua Irmão Gonçalves Xavier, no bairro São Pedro. E lá a gente atende as madrinhas, as formandas e fazemos tudo sob medida caso precise.